Você tá bem? Parece triste. Me fala dessa engenheira que você precisa. Paula Madeira. É a minha especialista em drones. Ela é brilhante. Não consigo fazer a programação sem ela. Sei que ela ainda está na ilha, mas saiu da Skelltech quando a Sentinel chegou. Ela está sendo procurada? Não faço ideia. Tudo que eu sei é onde ela morava. Já é um começo. Alex Bros. Todas as unidades, para aquela posição ali. Legal, estamos indo. Chega a qualquer posição. Entra até o alvo. Pronto, chefe. Aquele inimigo aqui. Nada por aqui. Só continua vigiando aí. Destruíram. Se agrupem onde estou. Ok, estamos indo até você. O cara sabe muito bem o que está aqui. Eu sei que não tem ninguém aqui. Beleza. Pegamos eles, caíram todos. Mandaram bem. Thank you.
Tem grandes chances do vizinho dela ter sido a última pessoa a ver a madeira. Seguindo as pistas. E aí, beleza? Tô procurando uma pessoa daqui, a Paula Madeira. Ah, faz um tempo que eu não a vejo por aqui. Ela foi embora do nada. Falaram que tem um engenheiro novo na Sentinel fazendo o trabalho dela. Faz ideia de onde? É, tinha um tal de Daigoro que ela costumava ver no parlamento de Auroa. Pelo visto, é um daqueles caras que estavam protestando. Valeu.
aposto que tem boas informações aqui. Ok, tá limpo aqui. Reposicionando o protocolo. Fica de olho em informações úteis. Pronto de ter combustível. Todo mundo atento. Temos inimigos aqui na área. Entendido. Indo até o alvo. Me aproximando do inimigo. Ouço o comando de percurso. Encontrei o alvo. Bom trabalho. Me conta mais sobre isso. Agora! Não tenho mais nada pra dizer! Eu já te contei tudo que eu sei! Não grita! Quem anda botando esses posters? Eu te falei tudo! Não me machuca! Indo até o alvo. O cara sabe que você tinha que entrar na posição. Que coisa extraordinária. Reportem imediatamente. Lembre-se aqui. Não estou usando. Arrebentaram.
Se agrupem onde estou. Beleza, estamos chegando. Fiquem alerta. Tem inimigos por aqui. Positivo, chefe. Chegando lá. Ficando em posição. Ao seu comando, Miguel Costa. Cachorro que deixava na mão. Algum inimigo na mira. Reposicionando agora, chefe. É isso aí. Se tiverem logo mais, a gente descobre. Ah, eu não sei não. Vai saber enquanto que estão agora. Não tem como não. Tenta de tempo. Fica de olho nele. Eita. Vamos
impedido indo até o alvo. Certo, a caminho. Os exilados estão quietos demais. Estão tramando alguma coisa, com certeza. Se tiverem, logo mais a gente descobre. Ah, eu não sei não. Vai saber em quantos estão agora. Entendi. Não tem como monitorar. Mandaram bem. É assim que se faz. Cheguem onde estou. Me passa mais informações agora. É só isso, eu juro. Chegando até a posição. Beleza. O inimigo escapou. Bem, sou chefe. Certo. Indo até o alvo. Tá de boa. Área livre. Bom trabalho.
reagrupem aqui. Ok, a caminho. Botei silenciador. Porra! Belo tiro, chefe. É, o receptor também tá livre. Mas cuidado, pode estar perto. Todo mundo. Estavam aí agora há pouco. Não deixe de pegar e estar atento. Tô vendo algum movimento. É assim que se faz. Tem fuga de central, temos tropa de batalha. Eu solicito assistência no local. Câmbio. Tem alguém por aqui. Eu vou encontrá-lo. Entendido. Estou passando força de apoio. Preciso de vocês numa nova posição. Logo ali. Eles têm que estar aqui. Procurem. Com força. Merda! Tô vendo! Parece que a madeira foi transferida. Será que o Daigoro sabe para onde levaram ela? Venham pro meu local. Beleza, estamos chegando. Você conhece a Paula Madeira, a engenheira de drones? Como assim? Ela faz drones. Esses drones que voam por toda a ilha matando gente. Ó, eu não sei o que te falaram. Mas com certeza ela não trabalha pra Sentinel. Ela é uma de nós. Ela é muito valente e é uma exilada. Então me explica, por que ela faz os drones? E por acaso você é quem? Relaxa, tô do seu lado. Eu tava num daqueles helicópteros que caíram. Vamos para um lugar seguro. Lá a gente conversa. Qual o seu nome? Nômade. E o seu? Daigoro Ito. Tá fazendo o quê no berço da tecnologia mais avançada do mundo se você não gosta de tecnologia? Eu não parei no tempo, não. Eu só sou contra o transhumanismo. Quando uma pessoa se torna mais que humano, não é? Diferente de humano. Nosso lema, ou pelo menos um deles, é lembre-se dos Neandertais. Os Neandertais e os humanos modernos tinham um ancestral em comum. Mas os humanos extinguiram os Neandertais. Ou pelo menos contribuíram para isso. Ah, por enquanto, eu me preocuparia com os outros humanos mesmo.
Cheguem onde estou. Entendido. Estamos Pode me dizer onde a Paula Madeira está? Ela é uma boa pessoa. O que você quer com ela? Estou trabalhando com algumas pessoas para derrubar um setor de drones. Precisamos dela. Eu ouvi o nome dela quando estavam falando sobre a área restrita 01. Ela deve estar lá. Eu acho que ela é a carta na manga da Sentinel para o programa dos drones. Desgraçados! Você vai resgatar a Paula, não vai? Foda-se o que vai acontecer. Calma aí. Eu cuido disso.